Então, para contar a minha história, eu estou aqui. Você me ouve falar, mas você ouve o que eu sinto? Os assassinos estão em todos os lugares. Eles nos procuram pelo mundo através da noite. Através da noite toda. Embora eu não saiba o que será o meu destino, eu já o aceitei. Entreguei a ele. Eu sei que ele não vai me quebrar. Que o meu destino não vai me encontrar pequena.